Flávio Matos, recebendo os aplausos. Pode entrar. Vem pra cá, Flávio. Lançamento. Sucesso! Saí de Minas, meu lugar é Valadares, no quintal do Esperança, meu destino eu não sei.
E na bagagem roupas velhas e surrada, uma botina esfolada, a caminhada eu comecei. Fui pra BR no sentido Vila Isa, caminhada distorcida, só água e pão levei. Em pouco tempo eu já estava em Caratinga, então veio a tristeza, Valadares eu deixei. Na 116, na 116, as margens dela eu cresci vendendo chute, servindo meus freguês. Na 116, na 116, muitas histórias e riqueza da nação passou por mim por mais de vez. E em São Paulo eu venci, ganhei família, Deus me deu duas lindas filhas, dois diplomas eu conquistei. Mas as lembranças perpetuam na minha mente, Rio Doce, terra quente, Valadares que eu deixei. Trabalhei duro no volante da carreta, que pra muita gente é treta, fé no pai eu dominei. Felicidade eu tenho em cantar minhas rimas, que me traz felicidade e alegria pra vocês. Na 116, na 116, as margens dela eu cresci vendendo chute, pra servir meus freguês. Na 116, na 116, muitas histórias e riqueza da nação passou por mim por mais de vez. E em São Paulo eu venci, ganhei família, Deus me deu duas lindas filhas, dois diplomas eu conquistei. Mas as lembranças perpetuam na minha mente, Rio Doce, terra quente, Valadares que eu deixei. Trabalhei duro no volante de uma carreta, que pra muita gente é treta, fé no pai eu dominei. Felicidade eu tenho em cantar minhas rimas, que me traz felicidade e alegria pra vocês. Na 116, na 116, as margens dela eu cresci vendendo chute, pra servir meus freguês. Na 116, na 116, muitas histórias e riqueza da nação passou por mim por mais de vez. Na 116, na 116, as margens dela eu cresci vendendo chute, pra servir meus freguês. Na 116, na 116, muitas histórias e riqueza da nação passou por mim por mais de vez. Muitas histórias e riqueza da nação passou por mim por mais de vez. Obrigado, galera. Aí, obrigado. Flávio Matos, Flávio Matos. Prazer. Ô Flávio, creio prazer. Eu que a música que você canta é as duas. Você tem duas filhas, é isso? É positivo, eu tenho duas filhas, a Thaís e a Beatriz. E quando você canta, a música é em homenagem a elas. Você cita elas na música, exatamente, é isso? Esse meu disco, ele é todo baseado na minha história, né? Oh, bacana. E essa música é na 116, então eu coloquei as minhas duas filhas, as conquistas elas que Deus me deu. Elas devem estar assistindo você nesse certeza, momento, tão orgulhosas do papai, não é verdade? Um beijo do pai aí. E essa música faz mais ou menos um ano. O primeiro programa de televisão que eu fiz foi aqui com o Irã. Como era? Eu lembro. Exatamente. E essa música, ela criou uma dimensão, o Brasil todo, várias rádios estão tocando. Agora, todas as rádios estão tocando essa música. Em todo o Brasil? Todo o Brasil. Agora o sul do Brasil adotou essa música. Sim, várias rádios no sul. É uma música gostosa de ouvir, né, Irã? E lá nos Estados Unidos, através das rádios. Quero mandar um abraço também pro pessoal das rádios webs. Que através das rádios webs, as músicas da gente estão chegando nas grandes emissoras FM. E através delas,
tá tocando até fora do país. Essa música, principalmente, ela toca duas vezes por dia nos Estados Unidos, então, em Boston. Alô, o pessoal dos Estados Unidos, abraço. E essa primeira música que eu cantei, que é lançamento, faz um mês, que ela vai estar dentro de 30 dias numa coletânea com grandes nomes, inclusive Teodoro Sampaio. Teodoro Sampaio. Ele vai estar participando. Olha que top. Graças a Deus, uma grande vitória eu recebi. Meus parabéns. Ela já tá tocando muito aí pro Nordeste, Brasil afora aí. Então eu tô muito feliz. Vai tocar mais ainda a partir de agora. Porque agora vai passar o aqui. Telefone passando aqui. Exatamente. Nas redes sociais. O contato exatamente. Vai chover mais ainda. Graças eu a Deus. Eu lembro muito de... Seu estilo, a voz lembra muito Raul Seixas. Não, é verdade, lembra o Raul. Lembra Raul. O pessoal faz essa semelhança, para quem conhece as minhas músicas, mas não é nada forçado, né? Uh-huh. As músicas são todas autorais. Certo. Se pedir Raul também, você canta também. Alguma claro. Coisa, né? Tá legal, alguma coisa tá a gente faz, inclusive, tá bom? Puxa. Mas o Flávio Matos está aí nas redes sociais. Flávio Matos é fácil de achar. Já está convidado a ir gravar o Banco da Fama, viu? Opa, tá graças toda a Deus. Essa história aí. Lá no Banco Exatamente, da Fama. Se Deus quiser, tá vai, bom? Vai ser o maior prazer. Gratidão a todos aí. Tá gratidão certo. Por Nós que agradecemos. Gratidão, Brasil. Agradece. Vamos gratidão. Aplaudir, Brasil. Aí, Flávio Matos. Muito obrigado, meu querido. Muito agradecido. Muito Até obrigado. A próxima, se Deus permitir. Ei, que vamos lá. Vamos seguir. Ele veio.